tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês. Aí de casa, mais um vídeo, sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje, tá bom? Pessoal, o que a gente vai fazer no vídeo hoje? Antes de tudo, como vocês estão vendo, eu cortei meu próprio cabelo, né? Deu certo? Não deu certo porque ficou muito torto, então eu tenho que deixar ele meio espatifado pra não parecer o quão torto ele ficou. Quer uma sugestão? Corta no cabeleireiro, tá? Não corta em casa porque o negócio dá ruim. Ah, Guto, mas na minha cidade tá 40 conto pra cortar um cabelo. Gente, tá bom, entendeu? Corta, porque depois você vai careca pra um rolê, pior ainda, tá? Vou arrumar meu cabelo ainda, tentar ou piorar a situação. Pessoal, é o seguinte, o que a gente vai fazer no vídeo de hoje, né? Hoje eu vou ir lá no Chico pra gente poder fofocar coisas aleatórias sobre bicho, né? Na verdade, não, a gente vai lá pra resolver um negócio de animais aí que a gente tá vendo. Aí, se vocês ficarem até o final, pessoal, assistir o vídeo até o final, que a gente vai ter mudanças de pombinha burguesa e outras coisas também, eu dou uma ratazana pra cada um, porque a minha ratazana, a Turvalina, eu acho que ela vai criar, pessoal, eu acho que ela vai criar, entendeu? Vamos ver onde ela tá, pessoal, vamos ver se ela tá aqui. Gente, a Turvalina não tá, entendeu? Eu acho que ela tá na balada das ratazanas, entendeu? É um forró que elas fazem ali no forro, entendeu? Que, nossa, faz uma festa todo dia ali, entendeu? Então, o dia que ela aparecer, eu mostro pra vocês que ela tá com baita de um barrigão que ela vai criar, tá? A ratazana, a Turvalina. Tá, vamos lá no Chico, depois a gente volta pra cá pra gente continuar gravando as coisas aqui, beleza? Eu vou colocar um boné, pessoal, que você vai dar risada no meu cabelo feio. Tava esquecendo, pessoal, em relação à cama, né? Eu fiquei de buscar pra vocês nesse vídeo, né? A gente já tá lá, foi entregue, tá tudo certo. Eu vou buscar no próximo vídeo, que a gente tem que arrumar o quarto lá e tudo mais. E vai ser quando os meninos for vir, né? Então já vou deixar tudo pronto, eu gravo pra vocês lá. Pode ser que eu grave um outro vídeo pra postar no próximo vídeo. E esse seja um vídeo extra, indo buscar a cama. Eu acho melhor, né, cara? Vocês ganham um vídeo extra, né? E é uma coisa que, tipo, geralmente muitos pessoal não gosta, tal. Que é coisa de casa, tal, arrumando a casa. Então eu tô pensando em postar como vídeo extra pra vocês aí. Tá, o que vocês acham? Posto como vídeo extra ou normal? É lógico você não falar vídeo extra, né? Que você vai ganhar vídeo extra, um vídeo a mais, né? Vocês não são bobos, né? Olha só o que eu tô levando hoje pra gente conseguir gravar os marrequinhos mais de perto, né? Faz tempo que eu não gravo pra vocês os mandarem dele, Carolina e os outros. Aí com a câmera a gente consegue pegar mais de perto, né? Que o celular não tem um zoom muito bom. Gente, olha essa flor como é que ela é repleta de borboleta, gente. Elas são apaixonadas. Aqui tem um punhado lá pra cima lá que ela fica meio paradinha, né? Tipo, trabalhando. Olha que linda, gente. Nossa, ela é muito fofa demais, né? Elas amam essa planta, gente. Olha lá, gente. Tô com a câmera aqui gravando pra vocês o Sebastopol. Eles estão andando pra baixo e pra cima aqui, gente. E eles estão se isolados. Eu não vi os chineses aqui, não. Acho que, não sei se separaram já o grupinho deles. A gente tava desconfiado que fosse dois machos, né? Só que, pelo jeito, não. Tô achando que é casal mesmo, sei lá. O de trás tá achando que é o macho, né? O branco. E da fêmea com o capuchinho da cabeça, tá achando que é uma fêmea, pelo jeito. Tomara que seja, né? Que aumenta a viabilidade de tirar filhote aqui, caso os nossos não tirem, né? E olha só como é que é diferente, pessoal, é ter o ganso Sebastopol solto e os nossos que são fechados, né? Ele não... A pena fica mais bonita, né? Não suja tanto. Pra vocês verem. E fica mais espalhada, que tá nascendo as penas ainda, né? Neles. Ó, a gente tá falando pra vocês dos chineses brancos, eles estão vindo lá, ó, no meio do ribeirão. Tá tomado pela braquiária, aí você vê só os pescoços deles, ó, tá vendo? Aí na frente vindo a fêmea, atrás vindo o macho. Aí sumiram, hein? Ah, tá lá na beira da tela, lá. Saiu lá por cima, lá. Ó, o pai e a mãe da Chiquinha, pessoal. Ó, ó, ó. Tá vendo? Igualzinha a filha, gente. Não para de falar. Olha, gente, hoje eu vim com a câmera. Dá pra ver um pouco melhor. Aqui tem os Carolina, né? Lá tem um olho de fogo. Com as asas operadas. Lá na frente tem uns mandarinzinhos. Ó, tô numa velocidade, gente. Quase que não dá pra acompanhar eles, né? Aqui um lindo coscoroba, gente. Olha que lindo que ele é. Gente, um dia, se Deus quiser, a gente vai ter um coscoroba desse daqui. Meu Deus, olha que... Nossa, ele é muito fofo demais. Ele fica entre o meio termo de ganso e cisne, né? Olha o canto dele. Tá chamando a outra. Essa outra tá ali atrás, na fora da água. Quer ver, ó? Aqui onde que ela tá. Tá andando. Ó, escuta. Esses foram os seriópodes, pessoal, cantando. Então olha só pra vocês verem, pessoal, aqui os gansos do Egito tomando banho, né, o casal. Até agora nada de ovo, o Chico falou, gente. Não botou ovo e ele tá apreensivo. Enquanto isso, a nossa bota, só que não tá nascendo por enquanto, né? Porque a gente tá achando que o César é muito novo demais, né, ainda pra fertilizar ela. Mas o tempo tá passando, pessoal, acho que vai dar certo aí, se Deus quiser. Ô, gente, os mandarins só querem ficar debaixo de sombra, acho que os... Gente, os mandarins só querem ficar debaixo de sombra, acho que o sol tá muito quente demais, né? Olha lá, estão debaixo da sombra dentro d'água, tá vendo? Aí os carolinas que estão lá de baixo também, olha lá pra você ver, ó. Tá tudo lá de baixo. Queria que o machinho fosse pro sol pra gente conseguir ver ele um pouco melhor, pessoal, o brilho dele. Mas ele não tá muito afim, não. Quer ficar debaixo da sombra. Vamos ver se agora ele vai, ó. A firmezinha tá saindo, ó. Ele acompanha ela. Nossa, ele tá muito bonitão, hein, gente?
Quer ver? Agora vai sair no sol, quer ver? Ah, não vai ainda. Eles estão dando na sorrateira, pessoal, da sombra. Olha lá, deu pra ver um pouquinho o brilho dele, né? Ah, agora vai sair, quer ver? Olha lá. Olha que lindão, gente. Dependendo do jeito que a luz bate neles, pessoal, eles ficam ainda mais coloridos, macho, né? Brilha ainda mais. Ó, com o sol muito quente, gente, fica ruim de conseguir ver eles também, sabe? Porque acaba que a luz estoura demais neles. Aqui os olhos de fogo, aqui um Indian Duck, macho. Vamos ver onde que ele vai, pessoal. Aqui vem junto com as fêmeas dele. Ó, são um casal de ringtail. Muito fofinho, por sinal. Olha que belezinha, gente. Eu acho muito bonitinho também por causa do tamanho deles, pessoal. São muito pequenininhos demais esses daqui, sabe? Até agora também não criou aqui no Chico, pessoal. Ó, aqui um casal de cisne negro, né? Que o Chico tem. Até agora nada, pessoal. O Chico tava querendo arrumar um outro casal de cisne negro pra trazer pra cá. Entendeu? Porque eles não estão criando esses daqui. Mas é casal, né? A gente já viu acasalando já. Ó, tem outro casal de cisne gritando lá pra frente, pessoal. Então é casal, a gente já viu acasalando já, entendeu? É da frente, se eu não me engano, da frente é a fêmea e esse de trás aqui é o macho, né? Não tenho certeza, mas acho que é isso mesmo, pessoal. Vamos ver. Porque já tá aqui, acho que vai fazer uns. Vai indo pra 3 anos já que esse casal tá aqui, até agora nada. Então, por mais que eles tivessem vindo o filhote, já era pra ter começado a postura, né? Que cisne começa a postura com 2 anos de idade, né? As fêmeas. Então, já era pra ter começado já. Só que veio adulto já esse cisne. Ó, gente, aqui tem o macho de africano do Chico, né? Que era o ex-namorado da constelação, que não deu certo. Na verdade, nem foi uma relação deles, né? Tá fechado junto com uma fêmea parda aqui. Tá vendo, ó? Ela tem barba, ela também. Tem a crista grande, inclusive, pessoal. Parece até um macho, mas é uma fêmea, né? É. Gente, eu nunca... Eita. Gente, essa crista aqui tá grande demais. É um macho. Gente, esse ganso aqui é um macho. Certeza. Aham. É um macho. Olha o canto. É um macho. 2 machos, gente. Se o Chico não correr, ele não vai conseguir com a reprodução. Ó. É um macho. Olha o canto. Postura, tá vendo que a postura é bem levantada, a crista muito redonda demais, grande, entendeu? E o canto dele, pessoal, tá muito fino. Fêmea tem canto grosso, tipo, macho, entendeu? Então são 2 machos. Tem que falar pro Chico correr, senão não vai dar tempo não de arrumar, hein, gente? Que africano praticamente já tá na produção já, né? O Bruno, por exemplo, já recolheu um monte de ovo, fez ovoscopia e tá indo bem. Olha aqui, gente, aqui tem um casal de pato de crista. Olha que bonita a crista do pato, inclusive, gente. Lindo demais, né? Esse pato aqui, pessoal, conforme ele vai ficando na fase adulta, o macho, ele vai ganhando uma coloração meio amarelada, né? A fêmea, quando vocês estão vendo, ela é menorzinha, né? Não tem a crista. Coloração bem parecida, mas o macho, ele acaba se destacando realmente, pessoal. Aqui, junto com o Indian Duck, gente, tem um marrequinho que parece uma Spotbill, né? Mas não é. Ele tem os Mallard, né? Que, no caso, é esses Mallard que é legítimo lá da Europa, né? É, então, tem um casalzinho de Mallard aqui também, né? Não é o Cal, esse daqui. E também não é o de Duck, né? E não é o de Pequim, não é o de Juan, entendeu? Ele realmente é o Mallard, da família dos cabecinha verde que a gente tinha, entendeu? Inclusive tem uma aptidão de voo muito grande. O que é isso que ficou aqui? Ah, é um outro Indian Duck. E o marrequinho não apareceu, pessoal, que tava procurando. Não apareceu, danadinho, viu, gente? Sumiu. Bom, pessoal, consegui mostrar todos os animaizinhos que tem aqui do Chico no laguinho. Como vocês estão vendo, ele tá com um pouco, né? Que ele tá tentando focar na reprodução de alguns. Porque ele entendeu que, tipo, por exemplo, não adianta você ter um monte de marreco num lugar só. Por mais que o lago seja grande, que a reprodução fica complicada. Então você tem que focar em alguns e tentar. Ele tá tentando, então, com os marreco mandarim, marreco carolina, com os ringtail, ganso do Egito, pato de crista... Os Indian Duck nem é o foco dele, mas tá aqui no meio, né? E aí, no caso, o cisne coscoroba e o cisne negro, né? Aí tem outro casal de cisne negro, só que tá do outro lado lá. Eu acho que eu não tô vendo eles, pessoal. Agora a gente tá indo aqui pra poder gravar os pro lado de cá. Tô tentando procurar onde tá o cisne negro. O Seriopsis tá aqui, já mostro pra vocês. Escutei um cisne negro berrando, mas eu não tô vendo. Ah, tá aqui, separado ali, pessoal. Bom, tem bastante bichinho aqui, a maioria na sombra. Esse que canta assim é o macho, a fêmea faz um... Ó, a gente aqui, casal de Seriopsis do Chico, né? É, o Chico disse que tá casalando, que ele viu. Até perguntei pro Chico acasalar fora d'água ou dentro d'água. Ele falou assim, fora d'água, Guto. Esse bicho não gosta de água não, entra na água só pra tomar um banho na beirinha ainda, não é muito não. Então ele já tá casalando, então se Deus quiser em breve vai ter ovos, né? E a gente torce muito pras criações do Chico aumentar, gente, porque a gente tá próximo do Chico, então a gente consegue ele comprar talvez mais pra frente, né? Quando ele for vender, né? Aí aqui, pessoal, eu vou fazer um geralzão, depois eu mostro específico cada eles, tá? Mas aqui tem um casal de canadense,
casal mesmo, tá, pessoal? É muito lindo, por sinal. Gente, eu tô na procura ainda, né, de uma fêmea pra gente, né? Mas tá difícil de encontrar. E aí, eu até falei pra vocês que eu prefiro entrar na época de temporada, que o pessoal vai ter filhote pra vender, pra gente poder comprar agora. Ah, Guto, mas tem que comprar agora. Gente, nossos canadenses, meu e do Bruno e do João Vitor Xavier, que tem a mesma idade, eles não têm nenhum ano de idade ainda. Ele só começa a criar com 2 anos de idade. Então, não tem uma urgência de arrumar agora, entendeu? E pagar caríssimo, sendo que não vai começar o período reprodutivo esse ano. Se fosse começar esse ano, beleza, estaria numa correria, a gente pagaria um preço mais elevado. Mas como tá novo, ainda não vai criar esse ano, vamos esperar, né? Conseguir com um preço melhor, né? Ó, olha, gente, essa fêmea tá prontinha pra botar, eu acho. O Chico disse que também tá casalando, né? Ele separou esse casal. Olha o macho, gente. Meu Deus do céu, olha a braveza disso. Ó, entrou dentro da água, gente, que lindo. É lindo esse bicho nadando, né? Aí, ó, o macho tá super violento, agressivo, mas tem que ser assim mesmo, pessoal. Ah, entrou um trenzinho aqui dentro, não sei que patinho que lá não, hein? Lindo, ó. Vai começar a cantoria dele de novo. Gente, ele já tem um lugar até puninho ali, pessoal. Ó, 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 ó. Oi, lindão. Precisa arrumar um cisne macho, gente, pra rubi. Ó, a asa não tá operada também, pessoal. Lá vai eles, ó. Gente, lá de casa, lá pra cima, eu escuto o barulho disso aqui de noite. Do Seriops, da Tadorna Ferrugina e da Tadorna Paraíso. Canta demais. Olha só, gente, aqui o Chico tem um casal de Tadorna Paraíso, né? Aqui os dois. Nossa, olha que espetáculo, gente, olha a diferença. Olha a cor da cabeça, que coisa mais linda, gente. Esse casal aqui é lindo demais, gente. Nossa, olha isso, olha o brilho que tem. Ele tem um ferrugem, alguma coisa, uma cor meio ferrugem, né? Que falar pra você, olha, você vê? Aqui um casal de Tadorna Ferrugínea, que tá muito bonito também o casal. Eu acho que desse casal aqui já vem ovo logo, viu? Porque eles estão bastante agitadão, viu? Aí lá no canto, pessoal, tem os marrequinhos cal, né? É, que é esse pequenininho? Que tem uma mosaico, que tem dois, cara de torresmo? Cara de toicinho. Aí tem um machinho mosaico, cal. Aí tem alguns calzinhos na cor grey. Eu acho que lá atrás tem uma anas lazanense. O que que é? Penélope? Não sei. Não sei, gente. Ó, ó, escuta. Ó. Gente, os quatro tá cantando. A outra. Gente, os bichos não estão querendo ficar se mostrando aqui no sol, que o sol tá muito quente. Nossa, olha que lindos. E aqui tem um casal de Tadorna Rádia. Tá escondidinho aqui também. Tem alguma coisa aqui? É um Carolina. Um raio Carolina Canela, acho. Ô, gente, já subi aqui em casa já, vim correndo, na verdade, por causa que tava ficando tarde e eu já tinha que fazer umas mudanças aqui. As burguesas maiores, né, que é filhote do Brunete com... Brunete não, com o Brutus, com a Bielzinho, eles estão muito a risco, pessoal. O macho, por ter ficado um tempo para fora, solto, que ele escapou, quando eu fechei ele ficou muito a risco. Então, quando você vai tratar deles, ele fica para lá e para cá e quase que escapa, né? Já escapou 2 vezes, eu consegui catar. Então, eu vou passar eles lá pro viveiro dos faizões, entendeu? Até agora eles não botaram, sei lá. Gente, quer ver o lance dos calafates? Que os periquitinhos não ousam mexer ali com eles, ó. Ela tá ali fuçando, que tentando ver o que tá rolando lá dentro, não sei se ela botou ovo. Depois eu vou tentar ver, mas ó, eles ficam na porta. E aí dos periquitos, você chegar perto, pessoal. Eles não deixam entrar, entendeu? Eles vão de bicada, entendeu? Olha lá, viu? Ó, ó, ó. Ó, tá dando bote que nem cobra, gente. Botou nada, gente. Eita, lasqueira, hein? Pensei que tivesse botado. Tá tão bravo desse jeito, o periquitinho tá doido dentro da aleta, acho que ela acertar, tá vendo lá. E falou assim, ah, eu vou pegar esse ninho pronto pra mim. Mas eles não deixam, ó. Já tá indo pro ninho aqui, ó. Deixa eu dar uma passada pra vocês verem aqui, ó. Eles dois já vai pro ninho aqui, ó. Ó, já foram, já. Vigiando. Nada passa por eles. E ela foi pro ninho dela, entendeu? Aqui, ó. Aqui, ó. Eu deixei meio abertinho aqui, pessoal. Ó lá, eu tava no ninho, viu? Cada um tem o seu ninho, só que eu não sei o que ela foi fazer pra curiar ali no ninho da outra, né, pessoal, entendeu? E ela, inclusive, tá no ninho dela, eu acho que ela vai botar logo, tomara, né? Vamos lá pra gente fazer a mudança das burguesinhas então, pessoal, bora! Ah, que lindo! Todos juntos! Ó, gente, os gansos tudo juntos!
os chinês pardo, chinês branco, a constelação, né? A misticinha também de chinês pardo, chinês branco, cisne, canadense, tudo junto, hein? Que coisa mais fofa de se ver. Tá vendo que eles não têm atrito entre eles, pessoal? Eles são de boas, entendeu? São super tranquilos. E a birubiru tá grande, hein? Gente, depois do ganso lá do Chico lá, que ele achou que era uma fêmea, eu falei, Chico, esse daqui é um macho, hein? Ele falou assim, cara, bem que eu tava desconfiado. Tô de olho nessa birubiru, porque às vezes eu confundo também, tá? Olha o jadzinho todo pomposo, de cima, olha. O auroro pra constelação, gente, eu confundo. Então, parece muito, vai parecer muito mais ainda quando tiver grande, você vai ver só. Só que a crista do jadzinho, por ele ser mais velho, tem como se fosse uma lombadona, tá vendo? Bem forte. O dele ainda tá novão, tá vendo? É uma lombada suave. E aí do outro é um caroço meio quadrado, sei lá, diferente. Vamos ver como é que vai ser a carúncula dele. E você, Rubizinha? Vamos lá pegar? Vamos pegar vocês? Pombinhas doidas. Ô, gente, eu tô achando que são dois machos, viu? Vamos esperar pra ver, né? Vamos soltar aqui. Deixa eu abrir o portão. Licença. A Leona tá aqui, pessoal. Ela tá segurando o portão. Peraí. Vamos colocar eles aqui em cima, pessoal. Peraí. Vai. Sobe. Vira aqui, vai ter mais espaço para eles, né? Para eles ficar para baixo e para cima, né? Tem água, tem comida. Só que nos primeiros dias eu vou colocar comida para eles aqui em cima, né? Para eles ficarem de boa. Deixa eu colocar mais um poleirinho que tá aqui no chão, gente. Vou colocar para eles aqui, peraí. Que dá um poleirinho a mais para eles poderem ficar, né? Pronto. Prontinho, tá? Aí como eu não sei se realmente são dois machos, duas fêmeas, né? Desses burgueses. Vou deixar aqui até a gente saber, se a gente saiba, né? E a gente pega aqueles dois filhotes que nasceram, quando ele estiver maior, solta aqui também, entendeu? E assim a gente vai indo, pessoal. Até a gente ver que a gente consiga deixar ou todos os pombos aqui, ou formando o casal e separando, né? Gente, olha só como é que pavão é. A gente colocou aqui as burguesinhas, né? O Léo Topazio já tá doido fazendo a corte aqui pra elas, entendeu? Tipo assim, ah, esposas, esposas. Não, não é esposa. Que fofo, gente. Ele é muito lindo demais. E conforme elas andam, ele abre o rabo quando vê elas andando, quer ver, ó? Ah, não vai abrir agora mais, que pena. Gente, ele tava muito lindo com a cauda aberta. Na verdade que o Léo, gente, tá ficando umas cores meio coloridas, né? Não vai ficar coloridão, né? Igual um pavão macho pronto, mas tá bonito já, né? Enquanto isso, elas estão ali. Ó, vamos colocar um ninho pra elas ali, porque independente se a gente não souber, né, se é macho ou fêmea, desconfiado que seja dois machos, vou colocar um ninho que vai que, né, é casal. Ó, vou colocar aqui. Será que vai dar pra fazer ninho? Não, muito baixo a tela, né? Não, acho que dá, pessoal. Dá sim. Acho que dá pra fazer. Né? Não sei, ai meu Deus. Ah, vou colocar pra cá. Ó, coloquei o ninho aqui no cantinho, que eu acho que vai gostar mais, né? Eu acho melhor. Ó, uma já tá ali empoleirada, pra baixo e pra cima. A outra tá ali no cantinho. Triasco lá no fundo. Isso faz duas que querem brigar com a perua. Gente, a casa do pombo eu preciso limpar, entendeu? Só que tudo que suja o tempo todo, gente. Ó, os dois filhotões, né? Mostrei pra vocês que eles já estão no chão, já estão no ninho, já andando pra baixo e pra cima. Só que os pais ainda estão alimentando. Só que de vez em quando eles catam umas coisinhas pra comer ainda, ó. Femezinha, acho que vai descer pra pegar painço. Porque painço ali, eles adoram comer painço, pessoal. Oxe, já tá voando, gente. Olha que rápido. Foi pedir comida pro pai, ó. Tá vendo? Foi pedir comida pra mãe. Ei, olha que treinando voo, gente. Meu Deus, quanto pó em mim, gente. Ó, pedindo comida pro pai, tá vendo, ó. Agora a mãe desceu pra pegar comida também, ó. Pegou os filhotinhos. Esse aqui é aquele meio canelinha, pessoal. Ó, como é que eles ficam, pessoal? Pedindo comida. Aí agora, pessoal, é a hora que... Ó, lá, tratando atrás, ó. Agora é a hora que os pais começam a ensinar eles a comer sozinhos, entendeu? Que eles estão pedindo comida. Os pais começam a beliscar a comida aqui, entendeu? E aí, tipo assim, eles vê ali a comidinha e fazem, ah, vamos comer também, entendeu? Ó lá, os dois comendo, gente. Esses papais aqui são muito bons, pessoal, pra cuidar deles. E o painço, pessoal, é muito bom, porque sustenta bastante eles. Olha lá. Misericórdia, eles entram dentro do bico do pai praticamente pra comer, gente. Meu Deus do céu. Gente, que legal. Acho que eu nunca tinha gravado pra vocês, né? O papai alimentando. O que vocês acham, gente? Essa aqui é a mais clarinha. O mais escurinho tá ali atrás. Queria que fosse cor diferente, pessoal. Acho que tá dando diferença, né? Até na cabeça se vê, a cabeça lá é mais esbranquiçada. Aí o filhotinho comendo sozinho ali, ó. Olha lá, comendo sozinho, pessoal. Olha lá, tá comendo sozinho, gente. Olha que belezinha. Já estão comendo sozinho. Esse aqui pelo menos tá, né? Tá vendo? Só falei pra vocês que agora que os pais ensinam, pessoal, que estão pedindo comida, ó, ó. E ele já vai comendo. Que gracinha, gente. Parabéns, bebezinho. Tá aprendendo a comer. Chama seu irmão pra aprender a comer também sozinho, ué. Oi, bonitos. Oi.
Oi. Oh, esqueci de ver se as marrequinhas botou hoje. Gente, essa daqui cantarolou a noite inteira, gente. Acho que ela botou, depois a gente vai ver, né? Tinha duas marrecas cantarolando. Acho que era essa daqui e a outra, porque é a ovo de Páscoa. O barulho dela é diferente, é um barulho mais ovo pascual, entendeu? É mais grosso, então eu sei quando é ela. Agora, quando é as duas, é muito difícil saber. Hein? Vem aqui gravar vocês. Lindos. Eu não vou relar na sua água, não, tá, senhor? Eu não vou relar na sua água. Vocês querem ração? Essa casa botou. Essa ela botou. Oi! Fala, moço! Fala o que vocês querem. Entra na água, Carmelita, pra gente ver. Entra. A outra vai entrar, gente. Será que ela botou hoje? Vamos ver. A gente vai lá dar uma olhadinha. Não vai entrar na água, não? Vão, não? Entrou aqui na água já. Mas já escutei barulho que eles acasalaram hoje. Gente, se não nasceu ovo desses gansos, é porque eles devem de ser muito novo, né? Por que que acontece? Eles, gente, não tem um ano de idade ainda, eles dois. Então eles são novos. Então, apesar de eles estarem acasalando, pode ser que a fertilidade dele não esteja boa ainda. Entendeu? Então você fala, ah, tá acasalando direto, eu tô vendo. Mas aí, aí vai ver os ovos, não tá fértil. Justamente por causa disso, por eles serem novos demais. Então, a primeira remessa que ela botar, a gente vai fazer um teste para colocar para chocar na chocadeira ou em galinha, tá? Porque a gente não pode deixar ela chocar um monte de ovo, sendo que tem essa insegurança, por eles serem novos demais e às vezes não tem fertilidade boa ainda, né? Da parte do macho, eu falo, tá bom, pessoal? Porque eles começam a botar a partir de um ano de idade, só que com quantos meses eles estão, gente? Não vai dar nem 8 meses, 7 meses? Já estão casalando já para botar? Não é mesmo? Ó a barbela dele, gente, liga. É só, a gente vim aqui para dar uma conferida. Tem dois ovos, então realmente, pessoal, aquela marrequinha de pompom, ela bota ovo branco, porque o ovo da ovo de Páscoa é gigante. Então os dois ovos que eu recolhi é da canelinha, que é os dois primeiros. Então um que vai nascer é da canelinha mesmo, tá? Que tá lá chocando. E esse daqui, que é o da carmelha de pompom, pessoal, é que ela bota ovo branco. Eu desconfiei, o Chico também falou que era ovo branco, só que daí eu recolhi um ovo diferente. O ovo de Páscoa não bota ovo assim, não, pessoal. O ovo de Páscoa é gigante, é tamanho de um ovo de Pequim, sabe? Enorme. Querida, e aí, quando vai nascer os maraquitos? Quase na hora, hein? Bom, pessoal, vou finalizar o vídeo hoje com vocês, tá? Eu volto nos próximos vídeos aí, no próximo vídeo, né? Com a, se tudo der certo, na chácara. Não sei como é que vai ser a divisão que eu vou fazer, se vai ser um vídeo extra, se eu gravo mais um. Não sei, pessoal, vocês vão assistir aí, vai ser surpresa. Até porque vídeo extra, pessoal, não pode ser anunciado, tem que ser uma surpresa pra vocês aí, se caso tiver, beleza? Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês, até um próximo vídeo e falou, tchau!